Top. Está aí que eu sei. Oi, sir, mas eu não lhe perguntei nada. Dê-me lá, então, se quer iniciar uma queixa, preciso do seu número de cidadão e data de nascimento. Já mostrei, está aí. Peço desculpa, eu não estou também. Deixa-me pôr os óculos. Precisa de ajuda, cidadão? Não. O meu primo está ali, o meu primo Zé! Vê lá, está ali o meu primo Zé! Está ali o meu primo Zé? Então tenha cuidado com o meu primo Zé. Isso é uma ameaça? Não, é para ter cuidado para eu não calcar o meu primo Zé. Vamos lá ver. Não, respeito às autoridades. E já estou a ver que andam a selecionar a dedo, quem escolhem. Ah, pois, isso agora não falha. Claro que não. Você tem Meteram-me na visto? posição certinha, estagiário. Como é que você sabe que são estagiários? Por essa roupa, pá. Mas não existe estagiários aqui, existe Não recrutas. sei, mas os melhores têm uma O roupa como estagiário deve ser. Já estou a ver, olha, é o. já te Quer que meteram lhe para diga o que é canto. que eu já fiz? Em Sei dois lá o que é que você dias? já fez. Apanhei 3 assaltantes. Concluí com sucesso 10 fugas. Xiii, caralho! Ah, pois. Mas ainda assim estás para canto, estás com essa roupa. Ainda me lembro da sua cara para pegar em si e prendê-lo graças às 10 multas, que é caixa. Eu vou ver o tempo lá fora, está É tão. melhor, é melhor. Está um calor aqui fora. É melhor, é melhor. Aquela foi da boca que Dimitri, eu estou vamos cansado, embora, meu que eu vou me fixe. foder, vamos embora. Eu como sinto, eu estava Se calhar cansado, é melhor pá. ver as tuas multas novamente. Não, é preciso, vou dar uma voltinha cá fora, está um Ah, já pagaste calor. as coisas. Eu vejo aqui Cala-te, notado. caralho! Já pagaste as multas. Eu posso verificar as suas multas. Quem vai pagá-las? Eu vejo aqui no tablet, Quer já que eu pagou. veja? Deixa-me verificar então aqui. É gasto, Mas não tinha dito precisa. por pagar ou. Dimitri, prepara o carro. Uma, O quê? duas, Estou três, aqui, quatro, meu amigo. cinco, seis, Estou sete, aqui, oito, nove, meu amigo. 10 multas? Estou falando comigo. Senhor Fausto Neston, 10 multas? Nem tinha visto. Sabe que 10 multas é considerado fuga ao fisco. E o que é isso? Mas eu, como sou um bom exemplar, vou-lhe dar a chance de pagar agora pelo menos uma multa para não ter que levar para a prisão. Não tem dinheiro. Ele é pobre. Então vamos ter que levar para a prisão. Eu chamo o meu advogado e depois. Ah! Sim, pode chamar para pagar as multas, só se for. Não, eu chamo o advogado para me defender. É, infelizmente, senhor Fausto, eu já tirei aqui uma fotografia à análise e as suas 10 multas estão aqui marcadas. Por isso, penso que se eu levar estas provas até tribunal. Photoshop! Não, a polícia não pode usar esse tipo. Eu só falo na presença do meu advogado. Eu também não posso Certo, agredir sendo e assim, agredir-me. senhor Fausto, já que é Photoshop, então eu vou gravar Boa aqui com uma tarde, como câmara. está? Exatamente, vou gravar aqui com uma Dimitri, câmara em preparaste o tempo carro? real. Eu não tenho aqui o carro, O pá. Eu sou cidadão, o 10 carro, caralho. multas, exatamente. Não é de nada, mas se deste quê? Olha, se quer que eu pague as multas, só tem que me passar para o bolsinho e eu pago. Anda lá. Mas aconteceu alguma coisa? Está a brincar comigo? Não, eu já lhe digo o que é que se. Ok, pronto. Está a brincar No meu comigo, lugar, tá? o meu nome é Furreal. O quê? O que é que eu fiz? Você guarda, o que é que eu fiz? Ah, vou dar um speed! Ah! Já está detido em nome da Ei! lei. Tudo que Não nada! disser pode e deverá ser usado contra si em tribunal. Mas eu quero um advogado. Eu tenho Cidadão, direito a um Irá advogado. ter direito a um eu advogado. tenho Então eu quero chamar o meu advogado. Ora, diga lá. É o maior advogado da cidade, vocês estão fodidos. Ainda vais tu preso, ele é tão bom que vais tu preso ainda, pá. Olha. Mas que é? Isto é só um polícia que faz tudo e os outros? Eu quero ver as palavras dos outros, É, eles não concordam sou tão com mau isto. recruta, tá a ver? Eles não concordam com isto, ninguém concorda com isto. Eu quero um advogado, quero Uma, falar com duas, um três, quatro, advogado. cinco, seis, sete, oito, nove, 10 faturas. Mas eu falo com o meu advogado, eu quero a presença do Dez meu advogado. faturas, está-me a perceber? Assim. Ora bem, escolha aí uma cela. Mas escolha uma cela, escolha um advogado. Tenho um advogado privado que aparece aqui e vai-te prender, vais-te preso, pá. Engraçado que você não tem O quê? telemóvel. Pois, mas eu mando uma carta. Boa sorte. Mas eu mando uma carta. Eu quero falar com o meu advogado. Cidadão, mantenha-se dentro da cela. Desrespeita às autoridades. Você disse para escolher, eu Mantenha-se escolhi dentro esta. da Eu não escolhi cela. esta. Você disse para escolher. Mantenha-se dentro da cela. Três. Não eram 10? Fodido. Alfa 17, tenho um detido aqui na. Alfa 17, tem aqui um detido devido a fuga ao fisco com 10 multas para Eu levar a quero um tribunal. advogado. Tenha calma. Vocês estão fodidos. Uma advogada é tão bom que vos vai prender a tua, Peço desculpa, o pá. senhor disse que a gente estava fodido? Não! Ok, Hã? deixa-me apontar aqui também.
Exatamente. Eu não disse nada disso! Cabal, temos aqui câmaras aqui em baixo, ainda bem. Ou seja, já temos duas acusações contra o senhor. Fuga ao fisco e insulto às autoridades. Você está fodido. O meu advogado é tão bom... Você está fodido? Outra vez, cidadão? Vai controlar a sua maneira de falar ou vamos ter que nos chatear? E, gente, Fausto, você é um... Eu vou ver se existe, um advogado disponível para você. Não, ou... eu tenho um advogado tem? Privado. Então não vou preciso. Ver se existe juiz. E aí? Muito bem, senhor, senhor Fausto, como é que você pretende chamar o seu advogado? Uma carta. Não, aliás, já estive a falar com ele hoje. Ele vive aqui perto. Muito bem, olha, temos confirmação que temos juiz. Eu vou-lhe deixar então, vou levar ali até à mesa para poder ligar ao seu advogado. Ah, vou ligar sim. Não se preocupe. Pode-me mostrar. Sr. Abílio, mete o taser na mão, por favor. Mas isto é assim, eu não... Encosta é a parede ali ao fundo, encosta a parede ali ao fundo. Pô, que sanita tão baixinha, quase tenho que cagar deitado. Muito bem, aí tem um telemóvel. Peço, por favor, que efetue a chamada. Tem neste momento um minuto, dois minutos para realizar a sua chamada. Alfa 17, preciso de escolta de um indivíduo até ao tribunal, se faz favor. Tá, posso saber quem é o senhor? Eu? Sim, sim. Gente, vamos precisar de escolta deste indivíduo ao tribunal. Fuga ao fisco e insulta às autoridades. Pois já ouvi. Quer dizer, vamos os três? Sim, sim, é suficiente. Vão tirando as carrinhas, já estão. Vão tirando. Sim, vão tirando então. Será que isso é? Eu não consigo tirar. Muito obrigado. Oh, ligando a PTP, vou assim, abraço aí ao bairro de Areias. Vou no telemóvel, por favor. É preciso? Pelo amor de Deus, está a brincar com a minha cara. Muito obrigado. Bem, já falou com o seu advogado? Como é que você tinha o número do meu advogado? Nós temos tudo. Ah, o meu advogado já vem aqui ter. Muito bem, diga ao seu advogado. Não, o seu advogado tem que ter ao tribunal, colega. Está bem, cidadão? Ah, foi tribunal que eu disse, foi. Foi? Foi tribunal que eu disse. Pronto, então vamos lá, colega. E quando você vir o meu advogado, você até vai desistir. David Silva, grande abraço e beijinho ao Alfredo Silva. Vai pagar as multas. Foda-se. Lubei Crash, malta, olhem que ele está aí. Também eu. Sim, sim, calma que eu já vou lá. Ei, ele está aí na porta, cuidado que ele pode pirar-se. Calma, ele não vai porque senão é... Foda-se, mano, tanto Crash que isto está... Está-me a ouvir? Ya, com o Ruben é fixe, é só para brincar. Não há mais nada. Eu, aliás, só estou a aprender por ser ele. Eu não me acredito. O que é que foi? O Mambini acabou de prender o subintendente. Porque, tipo, ele ia prender o outro, mas o foi estar perto e deu-lhe prisão a ele. Sim, o problema é que eu para tirar as provas, olha, peço já, se tiverem algum sub, ou algum mod, que ainda era melhor, tirem-me clipe de eu a ver as multas dele e clipe dele lá em baixo a dizer que eu estava fodido. Tirem-me esses dois clipes e mandem por sussurro. Por favor, malta, alguém se puder fazer isso, agradecia. É para que o advogado que ele esteja a dizer não seja o que eu estou a pensar. É isso, porra, eu sei o que estás a dizer. Não, mas eu acho que sei quem é. Bicilo, pega aí outra porque és o rei. Obrigadão, da Bicilo. Se o advogado for o Nuke, esquece. É, o Nuke, esquece. Onde eu vaso logo, na hora. Eu até digo, olha, deixa eu estar, deixa eu ir livre. É tipo, é um exagero só. Tipo, ah, eu curto, pronto. Entendo, porque ele está a fazer arrepender ele. Sim, mas... Muito obrigado, Tiago Oliveira, pelos 5 meses, meu menino. Estamos junto. Ele ficava preso e só depois passado dias aqui é tribunal, por isso. Yeah. Ele sequer vai-se a sério. Estamos a ver. Oh, isto é uma multa de pizza, mano. É fogo ao fisco. Ah, sim, é? Foi como o Pretosco, que não te lembro. Tanta coisa, foi tipo um dia. Era para ir um dia preso, um ano preso, e olha, tem umas 2 horas. Perdeu mais tempo ali do que na prisão. Acho que ele crashou também. Não
consigo arrastá-lo, não consigo tra... Acho que ele não... Yeah, Ruben crashou, estão-me a dizer já. Yeah, até eu consigo crashar. Temos mais ou menos a linha base aqui com o registro. Eu vou anexar então aqui as informações. Tem aqui as máquinas. Está alguém a falar sobre o predado? Exatamente. Peço que haja logo e tente evitar de... Ah, homem, isso não viu nada. David Silva, abraço aí para o Pinto, feliz aniversário, velhote. Tudo bom. Pá, até estou aí por trás, a ver se não crasho. Quem é o carro que está cá fora? Eu também. Eu sou, mano. E ele foi abaixo, não foi? É. Yeah. Neste bocado. Aí vai ser o caralho. Tá a ver. Já estão aí os três carros. Eu tenho medo de ir ali de dentro, mano. De onde? Ali, na Lab Crash. Isto é as garagens, está a bugar, oh caralho. Experimenta. Vai devagarinho. Puxa o carro que está ali atrás, mais para a... Mete aqui atrás deste. É. Sim, tem que ficar um atrás. Yeah, mas é pior não ter que ir buscá-lo aí. Exato. Senão estou fodido. Tá bem. Eu percebo. Entretanto, o Ruben aqui também deve entrar. Assim os dois. Tá bom, sim. Ele entra rápido, o Ruben? Já vai ter terminação. Acho que sim. Vai? Oh, que... Vai. Porque bugou, ele levou crash, mas tipo não consegue mexer no PC. Está tipo tu no CS, lembra? Yeah, ele está aqui bugado, olha aqui. Yeah, ele não consegue. Aqui... Vai ter terminação, vai ter que acabar a live e tudo. Que merda. Vamos esperar. Não sei se ele vem, nem sei se vale a pena agora dar continuidade a isto. Vamos nós já por aqui fazer uma patrulha. Olha aí, se tu fores ali às escadas, conseguis ir. Olha, eu acho que as garagens estão bugadas. Vês a cabeça dele, olha aí. Yeah. Ih, mas está todo crashado mesmo. Está aí, eu disse que foi crashado. Isso, yeah. Só que está bugado, pai, bem, não dá para minimizar nem fechar. Caga, acho que é RP cancelado. Está todo fodido. Mas não vai dar para cancelar, porque vai dar para dentro da cela, quando nascer. Não, está tá ali. Depois alguém o tira. Vai entrando, normal. Eu já entrei, mas estou a mudar a fora. Ah, então eu já te apanhei à frente. Estou cheio desta farda, mano, sou sincero. Aí, mano, está a ver esta farda de investigação? Ruben, coitado. Hã? Coitado do Ruben, tenho que terminar a live isso. Esses erros são uma merda, mano. Está vendo, é que é isso. Vamos lá ver se não crashe também. Não, nem vamos à garagem, foda-se. Eu se quero chegar outra vez base, mas se não está sempre aqui a entrar assim. Seca do caralho. És tu que estás aqui neste salve? Entra. Isto já para meia-noite já fica bem. Já fica fixe agora. Falta cheque. Para mim já tens o carro todo amassado à frente. Foda-se, tem aqui um gajo que está-me a fazer umas thumbnails de caralho, mano. Bem, vamos lá. Alfa 17, Alfa 18, IC9, 1041. C9. Não é C9. É Charlie, mano. Tem que se dizer Charlie. É C, é? É C, é? C, Alfa, Charlie... Não, Alfa é o A, Charlie é o C... O O é o Oscar... O F é Foxtrot. E o I. Ele está a voltar? Então espera aí, eu acho que ele está a voltar. Em que posição é que ele está? Ele está lá? Bora. Se ele tiver, continua. Estão a ver aqueles círculos que aparecem à frente daquele banco? Tipo, apareceu ali uns círculos, quer dizer que é no óbvio. Aquilo está bugado. Nós não podemos ir ao. Não, é só para dizer que os círculos que aparecem ali são do óbvio. O Ruben quer continuar, mas ele... Espera aí, deixa ver. Mas ele está a voltar aonde? Em que posição é que foi? Deixa eu abrir a live dele, espera aí. Eu estou na live dele, não dá para ver, só está a cara dele. Oh, só está a cara dele, caralho. Perguntem em que posição é que ele está. Aí, ele está com a minha t-shirt mesmo antiga. Perguntem em que posição é que ele está, malta. Se ele estiver tipo a 50, acho que é só isso. Eu acho que ele não joga no server assim, mano. Eu sei que ele tem quilómetros, não sei se tem muitos.
Deve tirar, achas que eu ia esperar tanto tempo para dar vibe, mano? Sabe que eu começo a vibe sempre à noite? Então vai, tira já, aí. Tira já a carrinha de patrulha. Tem que ser ele, tem que ser ele. Olha, não aproximo daí, vê quando não aproximo daí. Olha outra gente. Vem crash. Sou eu, malta, sou eu. Pronto, não, estás preso em nome da lei. Quase, vai cá. Seis feio como aos portos. Oh, não, Fausto, estás a ver isto? Fausto, não fazes nada? Calma que ele vai cair depois, desculpa. Olha aí, deixa-me ter. Vai, já chega, olha a brincadeira. Se estás a ver essa carrinha é para ti, já toma. Pessoal, perguntem em posição em que ele está, o Ruben, se achou na live dele. Se ele tiver 2500 km... Ele está a entrar agora, peraí, peraí, está a carregar na cena. Eu acho que ele tem 2500 como eu, se tiver é top. Sim, se tiver entra já. Quem é que está na carrinha, caralho? Muito bem. Vais conduzir? Mapa 2... Olha, mas pede já as escoltas, se houver, não? Já temos, já temos. Já estamos aqui temos três. Algum, não? Ok. Chega. Para este chega. Então, peraí. Já, ele está em posição 1. Pronto, já estão, eu vou já meter-me no carro, mete-se no carro e vamos ao tribunal. Vou dizer outra vez. Diz que houve uns problemas, já vamos a caminho. Disse que foi cancelado. Tirei. Aqui Golf 17 juntamente com o 03-1041. O gajo está mesmo vão, feliz. Vão vocês os dois à frente? Okay. Yeah, podemos ir. Oh, ainda não temos mais juiz. A Billy, né? Yeah, a Billy e tu, Fausto. Quem é que pode cagar nos blindados? Depois o Nelinho fica sozinho na de intervenção e eu fico sozinho aqui atrás. Ouviste? Espera aí, eu estou a ver aqui os clipes que já nos estão a dizer. Santa Sela! Respeita as autoridades! Vocês têm que ir à mesma velocidade. Tenha Santa Sela, 3. Cidadão, mantenha Santa Sela! Respeita as autoridades! Diz. Quem é que pode pegar nos blindados? Nos blindados, quem pode pegar são os oficiais. Os oficiais a partir de comissário. E os recrutas não podem pegar se pedirem autorização? Não. Os recrutas têm acesso a um carro que é o EP, mas só que não podem conduzi-lo. E a seguir a recruta? Agente normal, podemos? Agente normal também não. Enquanto tens tipo a tag, agente, tu tens a mesma coisa. Malta, preciso do clipe quando o Ruben. Quando eu estava a ver as faturas que ele tinha. E quando insultou e sim, os outros eu já tenho. Mas as faturas não tenho, pá. Ninguém me mandou as faturas. Quando eu estava a ver as faturas dele, pessoal, alguém me quis. Mas eu consigo, ok? Por favor. É um campo vai, que não estamos a fazer. Já, ele está em 3. Posso tentar tirar clipe, deixa ver. No último caso. Damn shit. Generating clip arena. Multas. O único que liga as luzes é o da frente. Eu quero dizer, que liga as sirenes é o da frente. O resto só fica com luzes, se der. Ou são nem luzes. Eu sei okay? Que o Ruben vai entrar, só precisa das provas. Preciso da. De... Já tenho a dele a dizer que estamos fodidos. Preciso é daquela que eu estava a ver que ele tinha 10 multas, que ele entretanto pode dar liquidez a elas. É, mas qualquer coisa, se ele entrar, tira-se já a print, assim se puder testar com o clipe. Eu acho que ele não deve ter pagado. Tiraste print a tudo? Não. Tu tens de tirar ele. Tem os clipes que ele insultar, isso. Agora faltam as multas só. Vai ser o teu primeiro julgamento, então? Deu contra alguém, já. Yeah. Tu tens de tirar o nome, a identificação e a prova. As provas. Basta mandar os clipes de prova, pelo menos foi assim que eu fiz, uma vez que fui, mas não era polícia. E enviei as provas. Pá, mal tinha saído. Não, tu tens que saber. Tu tens que ter o nome para dizer ao juiz quando estiveres a falar com ele. E depois yeah, ele pergunta-te logo no início, antes de entrar. Yeah. Ele é numa salinha que vocês vão para uma não, salinha. Não. Tu mal entras a pergunta-te logo. Mas foi comigo é sempre assim. Ele pergunta-te logo o nome do réu. Aliás, às vezes até pergunta ao réu logo. E o réu, como é que se chama? Vá, malta, por favor, alguém que tire clipe à parte em que eu estava a ver as multas do Ruben. E envie-me aqui por sussurro, por favor. Epá, eu acho que é o Eduardo ou lá o que é. Se foi esse que me fez um julgamento com o Nugs, te garanto que não é o melhor, mas por favor.
depois de lhe dar as provas todas, ele diz-me que no final que é inocente de tudo. Não, isso foi depois o juiz lá... também que devia comer pizza com a testa. Foda-se, mano. Obrigou-me a estar lá 2 horas, dei-lhe as provas todas em que vim. Ah, esse juiz, esquece. Isso nem é juiz de jeito, mano. Isso era mandar uma piroca. Foda-se. Eu mandei lá uma mensagem. Olha, tratem-me destes juízes. Sim, isso era entre aspas, mandar uma é, perdi 3 horas, perdemos 3 horas e tal, 2 horas de tribunal. Ah, já tenho. Tempo muito para... obrigado ao Filipe Moreira que arranjou os 2 clipes. Obrigado ao Filipe. Tempo para caçá-lo e tudo, abraço. Mano. Para chegar ao fim. Inocente, todos os crimes. Mano, juro-te, eu virei-me para o Renato e disse: peraí, não percebi o que é que se passou. Ele já entrou, olha, vai lá ver se ele está ali. Não, não entendo nada, está a carregar os clipes também. Não basta o Normand, senão ainda dás crash. Não, o crash é aqui. Está cá, tá pronto, mete já no carrinho e vamos, senão nem amanhã. Não, para aí, deixa já tirar o print. Já tenho clipe, já tenho clipe. Fiel Pinto, manda um beijinho. Beijinho aí ao Vasco António, brigadão. Mesmo. Ele fala, mano, leva mais. Ele está no desemprego. Espera, espera, ele ainda está... Sim, tira só, tira só, print ao nome do mesmo. Já estou a mandar print as multas. Está no chat ops. Vais ter que mandar para lá e vai. É lá que o juiz vê. Jota, tu disposto a como um milhão, está quase, mano. Está mesmo quase. Muito obrigado. Tens de sair do veículo. Quem está a conduzir tem que sair do veículo, da carrinha. Pois tem. Olha, este gajo está a dar um copo de bait, nossa senhora. Uma pergunta, vocês já estão a fazer patrulha ou é necessário? Não, vamos levar um gajo ao tribunal. Vamos fazer transporte ao tribunal. Precisam de ajuda? Não, já estamos suficientes. Acho que não, já estamos 2 carros. Quando, 2 carros, como assim? Calma, 2 carros e carrinha. Escolta. Tomé, pega no transporte. Já tenho, já está tudo. Eu levo 2 carros, um transporte e está feito. Ele deve cantar, ele é para mim. Fecha as portas. Vá. Fecha as portas na linha. Quando fechas as portas, avançamos. Eu fecho a garagem. Não queres blindados? Não vale a pena. Não é preciso. É uma fuga ao fisco só, mano. Aí, o Nelinho esquece, Nelinho, dá a vez ao outro que estás todo brecado. É fuga ao fisco em sul. Nelinho, dá a vez ao outro que estás todo brecado. Deixa o Razer conduzir então, troca com o Razer. Olha que eu não sei se sou melhor, sou sincero. Ele está aos teleportes para mim. Não, vai na frente, vai no... Aí, Zé Rato, tu és tolo, és grande. Zé Rato, muito obrigado pelos 10€, mano. Foda-se, que puta de tolo, Zé Rato, assim do nada. Muito obrigado, Zé Rato, pelos 10€, mano. Muito, muito obrigado. Tamo junto, irmão. Zé Rato, foda-se, esse nome é bem engraçado. Obrigadão, bro, pela donation. Muito, muito obrigado. Olha, para mim continuam os soluços. É do veículo. Já está. Que merda, estão depois para levar para tribunal. Para tribunal não, para a esquadra. Eu depois posso ir trocar. É melhor. Mais uma vez, Zé Rato. Muito obrigado, mano. Zulu 06 com Zulu 06. Ui, anda devagar. Esse carro está a cagar muito. Olha, todos juntos. Abrandar só. É, estou a ver. Só que ele está com o teleporte, mano. Eu até tenho medo que ele me bata. Mano, tem medo.